Não é não, Ti? Eu jogo também. Aninha É não, também Ti? é uma Eu, parceira tu, boa de Ana campo. Flor, Pepe, vovô Eles batem Antônio. nela, ela Vovô vai chora, jogar mas também, né, levanta vovô? de novo, né? Eu choro, meu levante de novo. Mas cheiro de muito, muito distante. Cheiro, barulho. Ô, gente, quando eu vi o cara aqui, ele latindo bem antes, não vi nada. De repente o cara apareceu. Porque essa família morreu. E só que aí as duas filhas dele tinham desaparecido. E a família morreu. Mas as duas filhas tinham desaparecido. Muitos anos depois, uma família comprou essa casa. Que ela ainda ouviu risadas. Risadas e risadas. Um dia, várias pessoas estavam jogando futebol. Aí, ouviram uma risada muito alta. Quando foram ver, estava vindo debaixo do chão. Quando tinha tipo um sótão debaixo do chão. Quando abriram, tava lá as meninas, puro esqueleto, rindo e rindo, até hoje. 1000 anos depois. Ai, ai, ai. Não é terror, não, mas eu vou contar a história. História de lá, ela. Ô, Aninha! Essa aí tava...